Salve, salve amigos da WBO TV. Fizemos o unboxing do Roku Express, fizemos as primeiras impressões aqui também dele, né? Muito interessante, bonitinho. O que é isso aqui, cara? Olha que legal. Não tinha visto isso aqui. O que é isso aqui no unboxing? Eu não vi isso aqui. Ah, deve ser, cara, para você pregar, ó. É uma fitazinha dupla face. Você cola aqui uma parte, ó. Isso aqui é autocolante. Eu não vou colar porque como vou mudar talvez de várias TVs, né? Mas você cola aqui uma parte e a outra parte você pode colar ela em cima da sua TV, beleza? Cola em cima da sua TV para deixar assim, ó. Tipo, você pode deixar ele aqui em cima aqui da TV colado, né? Porque o controle remoto vai ter que se comunicar, beleza? Não tinha visto isto no unboxing, por isso que foi interessante a gente falar agora. Já vi agora, legal, interessante. Beleza? Ele já veio com cabo HDMI, vamos conectar aqui juntamente com o cabo de força, colocar as pilhas no controle e fazer as primeiras configurações na TV. Beleza? Primeiras configurações Roku TV, Roku Express. Extreme rápido e descomplicado em alta definição. Acompanha aí. Então, galera, aqui não tem mistério, cabozinho HDMI que já acompanha ele, ó. Mais ou menos o cabo tem uns 50 centímetros. Coloca na entrada normal aqui, né? Na entrada HDMI, só vai entrar nela. Essa aqui você conecta na sua entrada HDMI da sua TV. E aqui o cabo de força, cara. O cabo de força, né? Aí aqui você conecta também uma parte aqui. E a outra parte pode ser conectada tanto numa cabecinha de celular 5 volts, como também na entrada da TV. Vou fazer preferência aqui no uso na entrada da TV. Beleza? Ligando os dois, vou mostrar para vocês o que aparece. Controle remoto, pilha, não tem mistério, né, cara? Só abrir aqui e jogar as pilhas dentro. Ó, joga as pilhas dentro. Beleza? Joguei as pilhas dentro como passo de mágica. Bonitinho, bonitinho. Tirar esse adesivo aqui de cima. Ele funciona via infra. Olha aí, tá funcionando já. Primeiras configurações, então vamos lá, ó. Vamos começar. Beleza? Selecionar o idioma português. Já está procurando rede sem fio. Ó, ela não pega o 5G, beleza, galera? Ele não pega o 5G. Aqui não mostrou a minha conexão 5G, somente a tradicional. Vou conectar ela aqui. Digitar a senha. Pronto, já foi conectado. Atualização disponível. Clique em OK. Aqui está sendo automático, beleza, galera? Não estamos fazendo praticamente nada. Só conectei à internet e ele já buscou uma atualização disponível. Isso é interessante para os dispositivos originais, né? Ele sempre recebe atualizações. Ou seja, vem aplicativos novos que você não perde nada aí. Vamos aguardar. Aguarde, não desligue nem tire a TV da tomada. Automaticamente ela vai reiniciar, beleza? Sempre que receber uma atualização, isto ocorre. Então, não há o que ser feito, somente aguarde e não desligue sua TV. Olha aí, ó, ela fez que desligou, né? Mas na verdade ela está entrando. Ela está entrando aí na reinicialização, beleza, galera? Pronto. Pressione OK, analisará a conexão HDMI. Full HD, proteção de conteúdo de 10 por 80. Essa conexão HDMI pode transmitir vídeos em resolução até 10 por 80. OK, ir para automático. Tipo de tela. Tipo de tela definido como manter detecção automática. Sim, a tela parece correta. Beleza?
Aí aqui, insira o endereço de e-mail para receber um e-mail de ativação da Roku e começar a fazer streaming. Certo? Aí aqui você só digita seu e-mail. Vamos digitar aqui o e-mail. Digitei meu e-mail. Cliquei em continuar. Agora, link de ativação foi enviado. O que, que a gente vai fazer? Entrar no e-mail. Vou pegar aqui meu celular e vou entrar no e-mail para ver que e-mail foi esse que foi enviado para a gente. Vamos lá? Pronto, recebi aqui um e-mail da Roku, ó, você certamente também receberá, beleza? E tem aqui o link, ó, link de ativação do Roku. Só clicar em cima dele, isto no celular, beleza? Estou fazendo procedimento agora no celular para fazer a ativação. Ó, nome e o device. Aí aqui a gente tem aqui, pode botar o nome, vou colocar o nome aqui, ó. WBOTV Roku. Pode alterar o nome. Aí ele diz, né, onde, em qual parte da casa está localizado. Aí você escolhe garagem, banheiro, tal, family home. Vou botar aqui garagem, o meu. Clica nessa caixinha aqui e clica em continue. Está configurando. Ele vai se comunicar com o Roku. Pronto, já se comunicou, né? Aqui no celular a gente já pode adicionar alguns aplicativos que a gente quer, né? Ó, tá vendo aí? HBO Max, por exemplo. Vou adicionar HBO Max. Já tem lá Prime Video, Netflix. Vou adicionar Disney também. E depois isso aqui eu posso a qualquer momento instalar também. Vou clicar aqui em continue. Procedimento sendo feito agora via celular, como vocês podem perceber, ó. You are done. Então já foi feito, né? Já está pronto, ó. Já está atualizando lá, beleza? Não precisei mais fazer nada. Posso baixar o aplicativo da Roku para ter algumas funções no celular. Depois eu faço isso e mostro para vocês, mas no primeiro momento vamos fazer as primeiras configurações aí. Está atualizando 9:32, vamos aguardar. Quando finalizar eu chamo vocês. Está instalando os aplicativos, né? Aqueles que a gente escolheu, e fazendo outras configurações. Pronto, agora sim, tudo pronto. Aprimore sua experiência de streaming com o aplicativo Roku Móvel. Depois eu vou mostrar para vocês como é que funciona esse aplicativo. Cliquei para o lado. Vamos começar o streaming. Aqui está um tour rápido do seu novo dispositivo Roku. Ensinaremos você a usar o controle remoto. Olha aí. Pressione início a qualquer momento para retornar à tela inicial. Vamos assistir esse pequeno tutorial. Tela anterior. Estrela mostra opções adicionais. Pressione este botão durante o streaming para ver o menu de opções. Agora vamos conferir o seu menu inicial. Acesse canais de streaming para encontrar seus canais favoritos e descobrir novos. E pesquisar para encontrar o que assistir de graça ou pelo menor custo. É isso. Roku, streaming para todos. E aí, galera, introdução, pequena introdução, foi rapidinho. Aí aqui já tem os aplicativos, né, pra gente fazer o login nas contas, Globoplay. Ó, HBO Go tá dizendo que não está disponível, depois vamos ver o que foi que deu esse erro. Telecine, HBO Max, Netflix, Disney, beleza? Alguns atalhos, Globoplay. Eu vou pesquisar aqui, né, ver como instalar aplicativos de forma externa, vou dizer para vocês, beleza? Modo desenvolvedor também, que é uma dúvida muito cruel para muita gente, certo? Vamos ver como é que ele funciona, mas aqui ele já está no ponto de ser utilizado, galera, no ponto de ser utilizado. Deixa eu ver se ele tem, que eu não vi, né, a YouTube, cara, principal, eu não vi, eu acho, nem no desenho, YouTube. Tá aqui, YouTube. Ah, tá aqui. Tem, ó, adicionar canal. Olha aí, canal adicionado. Ok. Vamos abrir aqui o YouTube. Vamos ver como é o modelo aqui do YouTube e ver o nosso canal. Tá aí, é no modelo Smart, show de bola. Pode fazer login na sua conta. Deixa eu pesquisar aqui nosso canal. Opa, errei. W
Ó. Já está aqui nosso canal. Show de bola, olha aí. Deixa eu abrir como ver. Vamos ver a qualidade. Estocar seu Mercado Livre. Compre itens de moda com até 80% de desconto. Baixe o app e aproveite. O CRV conta com o Honda Sensing, com o Lane Keeping Assist System, uma câmera detecta as faixas e ajusta. Salve, salve amigos da WBO TV, aqui quem vos fala WBO, e hoje é dia de unboxing, mas antes de fazer um unboxing, eu queria falar um pouquinho, Show né? de bola, hein, Unboxing, galera? você já sabe Então é isso, só tudo, mostrando para vocês cara. aí. Tá rodando legal, tá rodando beleza. Rapidinho você já consegue colocar seu Roku para rodar. Beleza, galera? Menos de 10 minutinhos. Então é isso, galera. Salve, salve, amigos. Acompanhe nossos vídeos para próximos vídeos com a Roku TV. Aquele abraço.